Soube mesmo, num dia melancólico de outono, que cheirando a azedo, foi porque me gastei por dentro. Aquelas taxas de que se morre não estão famosas. E eu devia cheirar como o pasto às ervas doces, muito, como as rosas. E só depois ficar pregado, seco, no muro de adobe. É sempre bom lembrar o Fernando, e ele morou aqui tanto tempo. Continua connosco. É para nós, para a Câmara Municipal de Lisboa, um enorme gosto em poder contar com o seu nome numa das ruas da cidade de Lisboa e numa freguesia, na freguesia, que durante muitos anos foi a sua casa, ajudando assim a imortalizar este grande escritor. Estou certo que a partir de hoje irá pelas noites vaguear ao encontro dos seus colegas e daqueles que tanto gostava.